Solta, não, parei, solta logo. Filmando, guerreiro. Parei, vem. Meu querido e amado Edinaldo Pedro dropando local de São Bernardo do Campo. Vai lá, meu filho. Caraca, na extensão, voando muito. Cantã! Pode chute agora, meu. Só manobra, look down. Agora de switch, X1 foot. Agora voltando na posição normal. E é um cricket. Vai. Aliás, tá boa a bateria. Vamos lá. Cadê a torcida? E é The Whip. Oh, cadê? Parou. Best plan. Acabou a bateria, só porque eu falei que a bateria já cadê a sua de palmas para Reginaldo. Gol, cadê o agito para Reginaldo Pedro? E ele está com o pé machucado. Vai lá, meu filho. Subindo. Yes, don't win glass. Olha que louco de aliança style. One foot na extensão. X-Up animal. Cadê a galera? One foot de switch. Voltando. Yes, look no hand é muito style. Esperando até o último. Look down de aliança. Cadê o agito pro Reginaldo? Tem um pivotando perfeito. Reginaldo, 10 segundos. Olha lá, estão pedindo manobra. Estão pedindo. Tô pedindo pra você virar. Yeah! 5-4-540. Uma salva de palmas para Reginaldo Pedro.